parque ele é um elemento importante, porque ele vai trazer emprego, ele vai gerar emprego de qualidade, vai também distribuir renda. Esse é outro elemento importante e vai trazer qualidade de vida para a população, e a dignidade do povo que muitas vezes não tem água e agora com as vertentes que serão construídas, esse povo vai poder ter água. E tem dessas obras, por exemplo, de construção de estrada, de cabedelo, também. Uma outra ação que é importante é aquela do hospital regional lá do sertão. É um hospital que vai dar a condição de que as pessoas não tenham que vir para João Pessoa, para Campina Grande, para se tratar. O parque é uma expressão maior que a gente pode dizer. O parque será a redenção do Nordeste, porque efetivamente vai dar condição efetiva da comunidade ter as condições de hospital, de cuidar da saúde, cuidar também das estradas, cuidar também da cultura também, que é outro elemento importante. Enfim, nesse aspecto da educação também, que é outro elemento importante, o povo da Paraíba vai agradecer a Lula. E, efetivamente, nós temos agora 11 ações e com recursos que devem e serão aplicados com qualidade de vida.